A sessão solene homenageou os 50 anos da Codevasf, Companhia de Desenvolvimento dos Vales do São Francisco e do Parnaíba. A honraria foi indicada pelo deputado estadual Asmar Filho e conduzida pela presidente da Assembleia Legislativa, deputada Iracema Vale. Muito justa a homenagem, são 5 décadas, né, trabalhando a favor do Brasil. E aqui no Maranhão a Codevasf tem muito trabalho, junto aos municípios, né, ajuda muito o povo do Maranhão. E assim, estando à frente aqui o Gil Cutrim e o doutor Marcelo Andrade, que são duas pessoas que vêm fazendo um bom trabalho à frente dessa importante instituição, a gente acha que a homenagem foi mais do que justa, né? Foi uma coisa de unanimidade da casa. E a medalha Manuel Beckmann é para isso, é para homenagear com justiça aqueles que trabalham em favor do Maranhão. A Codevasf é uma empresa pública vinculada ao Ministério do Desenvolvimento Regional e opera em 16 estados, entre eles o Maranhão. Tem o objetivo de promover o desenvolvimento de cidades brasileiras em áreas como infraestrutura, meio ambiente e agricultura sustentável. Por indicação do deputado estadual Glauber Cutrim, o diretor-presidente da companhia, Marcelo Andrade, também foi homenageado. Recebeu a medalha Manuel Beckmann, maior honraria do Legislativo maranhense. Muito gratificante estar recebendo essa medalha, né? O reconhecimento aqui dos parlamentares da Assembleia. Agradeço muito a todos os parlamentares pela aprovação dessa comenda e vou tentar honrar ao máximo essa homenagem. A Codevasf faz um trabalho brilhante aqui no Maranhão. Tem trago muitas obras estruturantes, beneficiando principalmente as pessoas que mais precisam, o agricultor familiar, que é muito beneficiado pelas ações da Codevasf. E aqui a gente aproveita a ocasião para dar a maior honraria ao presidente Marcelo, que está há 5 anos já na presidência da Codevasf, e também ao diretor de governança e sustentabilidade, que é o Gil Cutrim, meu irmão, ex-deputado federal, ex-prefeito da cidade de São José de Ribamar, ex-presidente da FAMEN. E hoje a gente faz essas homenagens muito bem justas a esses dois homens que tanto trabalham pelo Estado do Maranhão. O ex-deputado federal Gil Cutrim, hoje diretor de governança e sustentabilidade da Codevasf, também foi agraciado com a medalha Manuel Beckmann por indicação do deputado estadual Neto Evangelista. Para a gente aumenta ainda mais a nossa responsabilidade com o desenvolvimento do Estado do Maranhão. E hoje, como diretor de governança e sustentabilidade da Codevasf, receber essa honraria, a maior honraria da casa, do Estado do Maranhão, que é a medalha Manuel Beckmann, para mim, recai e soa como um aumento de responsabilidade com esse compromisso que nós temos ao longo da nossa vida política. Então é justo que a gente faça um reconhecimento à Codevasf, mas também àqueles que a compõem, né? Aqui como presidente nacional, aqui como o nosso Gil Cutrim, né? Que é maranhense e hoje faz parte da direção nacional da Codevasf, para que o Maranhão demonstre àqueles que fazem acontecer a Codevasf o reconhecimento do trabalho que é realizado no nosso estado. Foi uma cerimônia repleta de funcionários da companhia e autoridades públicas do Maranhão, entre elas também o deputado federal Aloysio Mendes e o senador Weverton Rocha. A Codevasf no Maranhão é uma empresa que merece essa homenagem, que tem feito muito pelo desenvolvimento do nosso estado, principalmente por causa dos pequenos municípios. Então, parabéns à Assembleia por essa homenagem e parabéns à Codevasf pelo grande serviço prestado ao povo do Maranhão. Parabéns à Assembleia, parabéns aos homenageados, o presidente Marcelo, esse engenheiro competente baiano que tem feito esse trabalho no Brasil todo, e ao também diretor da empresa, o maranhense, deputado Gil Cutrim.